senhores telespectadores. Esta paisagem é conhecida. São as Portas do Sol, em Santarém, um dos mais belos miradouros que há em Portugal. Foi aqui, neste centro, que nasceu a cidade de Santarém. E nasceu porquê? É curioso pensar nisso. Santarém fica no morro, à beira do Tejo. Sempre que, junto de um curso de água, há um morro escarpado, aí apareceu um castro. Porquê? Porque como é o morro escarpado, é de fácil defesa, difícil ataque, e, portanto, presta-se à instalação de um castro. Aliás, a Santarém começou a se chamar Escalabicastro, quer dizer, o castro das escadas, porque escala quer dizer escada. Por outro lado, o rio permitia a viagem fácil até longe. Isto aconteceu em Lisboa, isto aconteceu em Leiria, isto aconteceu em Coimbra, isto aconteceu no Porto. Sempre que há um cabeço, um morro, à beira da água, nasceu um castro. E desses castros, muitos vieram a ser cidades. É o caso de Santarém, que é uma das mais antigas e uma das mais interessantes cidades portuguesas. Vamos falar disso. O povoamento aqui é muito antigo. Os fenícios, os cartagineses, estiveram aqui instalados e com o cobre desta região, a região é rica em cobre, com o estanho que vinha da região da Serra de Estrela, fabricavam o bronze. Há aqui indícios da fabricação do bronze. O bronze, que era então o metal nobre, um metal forte. Mas é claro que estes aspectos arqueológicos da origem de Santarém só recentemente têm sido esclarecidos, porque, enfim, o que se sabe, o que se diz, é um mar de lendas. Por exemplo, esta é bonita, a lenda da princesa Fátima. A Fátima era lindíssima, lindíssima, e era filha do emir de Santarém, que tinha guardada as 7 chaves no alto de uma torre, sem escada, para que ninguém lhe roubasse. Bom, mesmo assim, um cavaleiro cristão, feroz, chamava-lhe o Tragamouros. O Tragamouros passava por aqui e, por gestos, lá se namoraram, lá se apaixonaram. O Tragamouros conseguiu roubar a princesa Fátima, casaram e ela foi viver para Orém. Orém, porque ela mudou de nome. Era Fátima, que é um nome árabe, e passou a ter um nome cristão, Oriana. A terra de Oriana era Orém. Bom, esta é uma das muitas lendas, por isso eu chamei ao programa Santarém, capital da lenda. Há aqui realmente muito monumento gótico, chama-lhe a capital do gótico, mas é especialmente rica em lendas. No século I, depois de Cristo, o imperador romano Otávio estabeleceu em Santarém uma das 3 capitais de distrito da Lusitânia. As outras 2 eram Braga e Beja. Eram as 3 principais cidades, o que mostra bem a importância que a terra já tinha no século I. O nome, na época romana, era Scalabis. Scalabis, já disse, escala quer dizer escada. E realmente, para chegar a Santarém, nessa altura, claro, saía-se no Tejo e depois tinha que se trepar por uma escadaria talhada na rocha
naquela encosta íngreme e ia-se ter justamente às portas do sol. Portanto, Skalavish, a cidade da escada. Este nome foi mudado no século VI, depois de Cristo, e passou a chamar-se Santorini ou Santarém. A explicação lendária é de que foi por causa de aparecer aqui, vindo nas águas, o corpo da mártir Santa Iria. A lenda de Santa Iria é que estava lá em Tomar e foi morta por uns ciúmes sem razão de ser e veio rio abaixo, Tejós, até parar em Santarém. Aí a rainha Santa Isabel, no tempo de Dom Dinis, mandou levantar um padrão de pedra, que ainda hoje lá está, para marcar o sítio onde apareceu o túmulo da Santa Iria. Bom, eu creio que isto é puramente lendário. A explicação, julgo que é a semelhança entre Santarém e Santorini. Também em Santorini, sai-se da praia e tem que subir uma escadaria de centenas de degraus até chegar lá acima, exatamente assim a um terreiro de onde há uma vista que se lembra muito esta das Portas do Sol. Portanto, no século VI, os bizantinos, o Império Bizantino, dominou todo o sul da Península Ibérica. E penso que foram os bizantinos, que era quem então mandava na ilha de Santorini, quem aplicou o nome igual à terra que era igual. É, mas isto é uma pura hipótese, cada um pensa como entender. O domínio árabe em Santarém dura até 1147, a altura em que foi conquistada num golpe de mão pelo Dom Afonso Henriques com a ajuda dos cruzados. Isso é que originou uma questão. Os cruzados entendiam que Santarém era deles. O Papa, por iniciativa do Bispo de Lisboa, dizia que não, Santarém pertencia à Diocese de Lisboa, e mandou os cruzados para a terra que depois chamou Tomar. Santarém era uma terra essencialmente rica de produtos agrícolas. O azeite, o vinho, o trigo, tudo isso é que abastecia Lisboa. Pode-se dizer que Santarém sustentava Lisboa. E a importância de Lisboa dependia em grande parte desta ligação direta a Santarém, através do rio, claro. No século XIII, deu-se em Santarém o episódio que marcou profundamente a história da terra. Foi o Santíssimo Milagre. Eu acho já esquisito que um milagre se chame Santíssimo. Todos os milagres são santíssimos, mas aquele chamavam especialmente Santíssimo, provavelmente para sublinhar que era mesmo um milagre, porque talvez o não fosse. A história é esta. Estava então em discussão a natureza da Eucaristia cristã. A pessoa comungava uma hóstia, trigo, mas a hóstia, depois da consagração pelo sacerdote, transformava-se e já não era pão, era o corpo, sangue e alma de Nosso Senhor Jesus Cristo. Isto era a tese de uma parte do pensamento religioso. A outra parte dizia que não, aquilo era simbólico. A hóstia simboliza o corpo de Cristo, mas realmente não deixa de ser o que é, pão de trigo. Esta discussão é a discussão do Corpus Christi. Enche o século XIII e em numerosas cidades da cristandade, em numerosas,
aconteceram milagres que provavam que a hóstia era mesmo o corpo de Cristo. A prova é que deitava sangue. Quem deita sangue é um corpo vivo. E, portanto, o que acontecia é que apareceram muitos casos em que se viu a hóstia pingar sangue. Uma mulherzinha casada com um mosteirão andava ruída de ciúmes porque julgava que o marido que não lhe era fiel e foi ter com uma bruxa judia e disse que queria resolver isso. Mas a bruxa disse, não, eu só posso resolver isso se tiver uma hóstia já consagrada em meu poder. Bom, a mulherzinha foi comungar, não engoliu a hóstia, escondeu-a na boca e depois tapou aquela blusa e foi para casa. Foi para casa, mas em todo o caminho se viam pingos de sangue. Pingos de sangue. Bom, a população curiosa foi atrás e chegou a casa e viu a hóstia a sangrar. É claro, a hóstia foi logo levada para a igreja, enfim, e hoje é um dos cultos fundamentais de Santarém, o Santíssimo Milagre. Este Santíssimo Milagre deu-se pouco depois da instalação dos frades dominicanos de São Domingos em Santarém, com uma figura notável, São Frangilo de Santarém. Também aí as lendas embrulham tudo, e a lenda de São Frangilo é esta. São Frangilo era um estudante de Coimbra, mas acabou o curso e queria saber mais e resolveu ir estudar para Paris, para a Faculdade de Paris. Foi quando saiu a fronteira portuguesa, apareceu-lhe um amigo de palavras e gestos muito suaves e olhos faiscantes que lhe pediu para o acompanhar até Toledo. O amigo ia para Toledo e fazia-lhe companhia. Fazia-lhe companhia e foi-lhe dizendo, o que é que você vai fazer para Paris? E ele respondeu, na verdade, vou estudar. Estudar? Deixe-se disso, homem, deixe-se disso. Estudar é trabalhar. E no mundo, o que se leva desta vida é o que se come, é o que se bebe, é o que se brinca. Não vale a pena trabalhar. Foram conversando, e quando chegaram a Toledo, tinham combinado o seguinte. O São Frangilo não ia estudar, mas aceitava assinar com a tinta do seu próprio sangue um pergaminho em que entregava a alma àquele amigo. O amigo, como estão a ver, era o doutor Satanás, claro, e ele, em troca da alma, podia viver à larga, sem nunca ter de trabalhar. E assim foi. O São Frangilo continuou o caminho, chegou a Paris, foi um médico célebre, com os seus poderes diabólicos, curava toda a gente. Foi famoso, ganhou fortunas. Mas uma noite teve um pesadelo terrível, o sacudiu e acordou. Não, eu vendi a alma ao diabo. Isto é terrível. Resolveu largar Paris, largar tudo e voltar a Santarém. Ao convento dos dominicanos. Esta lenda tem de verdade que São Frangilo esteve em Paris, foi médico e esteve em Santarém, onde foi um dominicano importante, até o geral da Ordem dos Dominicanos em Portugal.
nos séculos XIV e XV, Santarém era uma espécie de cidade real. O rei, a corte, passavam muito tempo em Santarém com o filho que tinha casado havia semanas com uma filha dos reis católicos. Isso tinha dado uma grande alegria ao país, mas o rapaz saiu a cavalo na ribeira de Santarém, o cavalo tropeçou, enfim, caiu, e o moço caiu de cabeça, partiu o pescoço, morreu, e a alegria transformou-se num luto nacional. O rei, a rainha e a corte nunca mais voltaram a Santarém. No século XVI, no ano de 1580, outro facto importante: o povo de Santarém, entusiasmado, aclamou rei de Portugal o infante Dom António, que era o prior do Crato. Este Dom António era filho do infante Dom Luís, e o infante Dom Luís era um dos filhos do rei Dom Manuel. Portanto, Dom António era neto do rei Dom Manuel. Simplesmente era filho bastardo. O infante Dom Luís tinha vivido maritalmente com uma linda mulher judia, que depois se recolheu ao convento de Alvosteiro, e é dessa ligação que nasceu o Dom António. E por não ser legítimo, não era admitido à sucessão. A candidatura não vingou, por falta de força, por falta de organização e, sobretudo, pelo imenso poder do adversário, que era Filipe II de Espanha, aclamado em tomar como Filipe I de Portugal. Outro monumento comovente é este túmulo de Dom Duarte de Menezes, capitão de Ceuta. É claro, lá dentro não está o cadáver de Dom Duarte de Menezes, que ficou estraçalhado, morreu em combate para defender a vida do rei Dom Afonso V. O rei Dom Afonso V tinha ido a uma aventura militar e foi apanhado pelos mouros. Estava quase raso a ser apanhado, quando disse ao Dom Duarte de Menezes: olha, vai tu e aguenta-nos um bocadinho para ver se eu me posso safar. É claro que o Dom Duarte compreendeu, ia para a morte, e disse ao rei: Vossa Alteza, tome cá conta dos meus filhos. E voltou, foi combater os mouros, foi imediatamente morto, e depois os mouros, cada um, fizeram a brutalidade de retalhar o corpo em pedaços, e cada um levou uma lembrança, mas deixaram ali ficar no chão um dedo, talvez para prova da brutalidade que tinham feito. Esse dedo foi apanhado pelos portugueses e mandado para Santarém, para a viúva do Dom Duarte de Menezes. Julgo que este túmulo é uma das raras lembranças que temos das milhares de jovens que morreram na conquista ou na defesa das praças africanas. O século XIX foi fatídico para Santarém. Em 1834 foram extintos os conventos, as ordens religiosas, expulsos os frades, vendidos a hasta pública os conventos, e em Santarém muito monumento gótico foi destruído ou vandalizado. Sabe-se, por exemplo, que túmulos de mármore do século XVI foram utilizados como manjedouras para dar de comer ao gado. Em 1836, creio eu, Santarém foi visitado por um grande escritor
Eu tenho aqui o livro que ele escreveu e que é um dos livros mais bonitos que se escreveram em Portugal. As viagens na minha terra, de Almeida Garrete. As viagens, foi uma viagem desde Lisboa a Santarém. O livro é um encanto de prosa, é um romance de uma inspiração e de uma beleza extraordinária. 2 anos depois, já não era preciso fazer essa viagem, porque foi inaugurado o comboio. O comboio passou a levar os lisboetas a Santarém rapidamente. Em cerca de 50 minutos, o comboio saía da estação de Santa Apolónia e chegava a Santarém. Isto alterou muito a vida em Santarém. A cidade cresceu. Apareceram muitas residências de pessoas que trabalhavam em Lisboa. E essa situação continua. Realmente, Santarém tem uma profunda ligação com Lisboa, porque muitos lisboetas vivem em Santarém. Almeida Garrete, neste livro, fala nos vandalismos que estão a ser praticados em Santarém. Em todo caso, escaparam muitos monumentos. Santarém é uma cidade monumental. O mais impressionante de todos é o convento de São Francisco, que está restaurado pela Câmara, está aberto ao público e que é um dos mais grandiosos monumentos da arte gótica no nosso país. Hoje, a importância turística de Santarém cresce de dia para dia. Os festivais tauromáticos, os festivais gastronómicos, as grandes exposições agrícolas atraem muita gente a Santarém. Um instituto politécnico que, para ser universidade, só lhe falta o nome, permite a formatura dos jovens para todas as carreiras. Mas talvez o monumento mais emocionante de Santarém seja por onde começamos. As Portas do Sol, uma esplanada sobre o rio, onde se avista uma grande parte do Vale do Tejo. Foi ali que Santarém começou e continua a ser um lugar de eleição para os turistas. E a gente.